E aí, preparado pra abandonar o avião? Nunca teve nem pra isso, né, cara? Seguinte, para o ímpar. Então, vamos lá. Para o ímpar. Ímpar. Ah, perdeu, tchau. O Paraguai tem que falar pra esse cara. Ah, é, né? Vai que mentira, ele podia fazer de ímpar aí, vai fazer com espanhol, né? Ainda tem que amar. Vamos lá. Muito bom, né? Puta, melhor que só dar uma depois. Só uma mesmo. Ih, rapaz.